Rambo! Quando e onde quer que as maléficas forças do General Warhawk ameacem os defensores da paz mundial, só há um homem a chamar. Eu quero que achem Rambo. Das cidades e arranha-céus aos desfiladeiros e montanhas inacessíveis, o campeão da liberdade é invencível. Rambo! Ajudado pelo gênio mecânico conhecido como Turbo e pela mestre em disfarces chamada Cat, o íntegro protetor dos inocentes. Rambo, a força da liberdade.